Esse é o nosso irmão Oséias, Deus preparou levar nós nessa viagem. Uma bênção de Deus, uma paz muito grande. Deus nos guardou na viagem, né, irmão? Não passamos nenhum susto, louvado seja Deus. Deus abençoe, irmão Oséias. Amém. Filmar todo mundo agora. Esse é o nosso bom cooperador. Eu. Marcos. Marcos, aqui, mano. O nosso mestre de obra. Mestre de obra. O Genivaldo. O Genivaldo. César. Esse aqui, como é que é seu nome? Júnior. Esse é o irmão que tem o capacete importado. O Josué. Esse é o filho desse menino aí? Essa joia é com o senhor. Sobrinho? Essa joia é com o senhor aí. Natanael. Ei, irmão, eu tô pensando em você pra fazer uma visita pra mim, mas eu tô pensando seriamente. É. Olha, glória, coisa boa. Aleluia. Não, lá Deus vai preparar as coisinhas pra nós também se alimentar. Só alegria, né, irmão? Bom. Ei, irmão, mas a engenhoca não para, tá funcionando direto, né? Ei, irmão. Você é um cerqueiro. Aí, ó. Cara, servo de Deus, lá de nós. Ó, Natólio. Ei, minha Monatório. Monatório é querido demais. Irmão Davi. Pois é. Davi. Pois eu vou colocar isso aí no grupo, tá? É, o nome dele coincide com ele, porque ele é pequenininho, mas o prazer de trabalhar na obra de Deus é muito grande. Misericórdia. Alegria, o contentamento. Só que ele come muito. Tudo pela glória de Deus, né, irmão? Misericórdia de Deus, né? Bentão e lindo. Só alegria. Isso aí Deus prepara para fazer uma gravação assim, porque Deus prepara outra, essa não repete. Aleluia! Glória a Deus! Glória. Né, irmão Nô? Esse é irmão Nô, glória a Deus! Peraí, você quer falar alguma coisa? Já volta aí, você fala. Glória! Ó, você olha no rosto dos irmãos, ó. Trabalhou bastante, ficou sem dormir, olha a alegria no rosto de cada um, ó. Ah, é maravilhoso demais! Eu não dormi nada mesmo. Aí, ó. E finalmente aqui atrás é nosso querido irmãozinho, filho do irmão motorista. Merece nosso forte abraço. Agora só falta eu filmar o motor, porque eu não filmei ele. Mas não pode abrir a porta lá, né? Acho que não pode abrir a porta lá, né? Não é verdade? Eu tava na porta. Acertou atrás aqui.